Nolly tem a vibe, tem a way. Tá no faro, jacaré me deixa trajado. Pra combinar 18 quilates, pedra brilhando, via cravejado. E as repetes do bandido, vai, na street firma de psico. Você tá gruda, mas que adesivo. Beat do dia, seu trabalho lindo. Na pura elegância, a tropa avança. BMW branca, parte de muita pena de criança. Que são o futuro e que são a esperança. Bobado! Tem bugou no dia, mano. Tomou. Primeiro abate! Humildade, pé no chão, disciplina. Busca do ouro, nós. Passa o tesouro. Hoje tenta investimento. Dele pequeno. Primeiro abate!